E atenção, motoristas, cruzamento das avenidas Maria Guilhermina Esteves com a rua João Dantas Filgueiras para acidentes. O ônibus está quebrado e a fiação ficou rompida. Imagens na tela, tá aí, ó, fiação toda no chão. Pessoal do Departamento de Trânsito está no local sinalizando, né, para que as pessoas tenham cuidado, porque essa fiação aí pode ocasionar acidentes. Se você precisa passar nesse cruzamento da Avenida Maria Guilhermina Esteves com a João Dantas Filgueiras, fique atento para que não possa ocorrer um acidente, tá bom? Dado o recado, você pode participar com a gente mandando, né, para o nosso WhatsApp vídeos, fotos da situação, que a gente, é claro, 99234-4539, que nós, é claro, vamos informar e cobrar aí diante dos os responsáveis pela situação. No caso da fiação, já está sendo já restabelecendo e o pessoal do Departamento de Trânsito está no local sinalizando para que possa evitar acidentes.